A gente está acostumado, principalmente quando a gente sai aqui do estado, vai para outro estado, para outro país. Nossa, Goiás é a terra do sertanejo, né? Pois não é só sertanejo não, viu? Goiás é a terra do rock. Se engana quem pensa que o sertanejo é o único estilo que faz sucesso aqui. O rock produzido aqui no estado de Goiás tem ganhado espaço no Brasil e no mundo inteiro. Bandas que começaram de forma despretensiosa se transformaram em verdadeiros sucessos. Os festivais de rock feitos aqui também projetam o som das bandas que têm ganhado cada vez mais fãs. É sobre esse cenário que você acompanha agora no quadro Só Goiás que Tem. Sertanejo, que nada! Goiás é terra do rock e dos bons, tem para todos os gostos e estilos. São dezenas, centenas de bandas espalhadas pelo estado. Muitas já conquistaram o espaço nacional e internacional. Uma das bandas mais conhecidas em terras goianas é a Mr. Jim. Liderada por Anderson Richards, a Mr. Jim surgiu em 1998 e adotou esse nome para homenagear Goiânia. Ganhou projeção no final dos anos 90, com a música Coisa de Brasileiro, um pop rock que caiu nas graças do público. Isso é coisa de brasileiro, isso é coisa de brasileiro, isso é coisa de brasileiro, pra zoar o ano inteiro. Isso é coisa de brasileiro, isso é coisa de brasileiro, isso é coisa de brasileiro. Cadê a torcida? No embalo de nomes como CPM 22, Rapa, Pit, Detonautas e Raimundos, a banda goiana Mr. Jim emplacou um sucesso atrás do outro. Em 2013, a Mr. Jim ficou entre as mais tocadas do Brasil, com a música Minha Juventude. E meu mundo explode. Baterista da Mr. Jim, Marcos César, afirma que a banda surgiu no momento de efervescência do rock nacional e nunca teve problema em ser vista como uma banda popular. Se apresenta desde eventos fechados à exposição agropecuária. A Mr. Jim é uma banda sem preconceitos. Mr. Jim, eu acho que fez esse trabalho que vários artistas já vinham fazendo e ir até as rádios, levar o seu trabalho até as rádios, fazer esse trabalho de divulgação, bater perna, que é o que a gente costuma dizer, né? Levar o seu trabalho e tentar mostrar isso para as pessoas. Porque, por exemplo, interior, Mr. Jim é uma banda que toca muito no interior do estado, tanto em Goiás, Minas, vários estados do país, porque a gente conseguiu levar a nossa música para o interior. Às vezes uma rádio AM que tinha um espaço de tocar uma música, a gente levava essa música. Então, a gente fez esse caminho para dar oportunidade para as rádios, né, para os programas de TV, conhecer o nosso trabalho e a partir desse momento mostrar esse som para a população. Que eu acho que isso talvez falta um pouco nos artistas. Né? A banda Pedra Letícia também ganhou projeção nacional. Com letras irreverentes e bem-humoradas, a banda goiana, que já foi chamada de Mamonas Assassinas do Cerrado, ganhou o mundo faz tempo. Toca Raul, eu não toco Raul, vocês me desculpem, eu acredito quando você diz que ele é legal. Mas eu não toco Raul, vocês não me culpem, a banda presta pelo estilo Sidney Magal. Tão conhecida quanto a Pedra Letícia, a Bugarins faz um som mais psicodélico e também tem projeção nacional. Surgiu em 2012 e já se apresentou em palcos de vários países. O sangue é quente, é de fazer o sonho fermentar. Aquece até fazer o sonho evaporar. E não é de hoje que Goiás é conhecido como terra do rock. Lá nos anos 60 e 70, uma turma da pesada já agitava a galera por aqui. Almir da banda Língua Solta, Léo Jaime e Fridão do Acordeon estão entre os pioneiros do rock, feito na terra do sertanejo. Aos 61 anos e pai de 6 filhos, Fridão mora na cidade de Morrinhos, no sul do estado. Filho de goianos, ele nasceu em São Paulo.
cresceu ouvindo rock e nos anos 80 se mudou de vez para Goiás. Para ele, rock também é estilo de vida. O rock para mim é meu jeito de ir para a roça, é meu jeito de comer, meu jeito de vestir. Sempre foi esse jeito, nunca mudei o jeito de vestir, porque agora, como eu não tenho mais obrigação de patrão, essas coisas, só tive na época do banco, né? Então, assim, sempre o rock, pô, cara, é um conciliador com o mundo, entendeu? O rock, pra mim, é uma coisa que faz eu ficar mais calmo, pra não ficar chato, pra não ficar nervoso. Nas apresentações, Fridão toca sanfona, mas nem pensa em pedir música sertaneja pra ele. Fridão é do rock. Assim como a música sertaneja possui várias divisões, como sertanejo raiz, universitário, moda de viola e modão, o rock também tem várias pegadas. Tem o rock clássico tradicional, que surgiu lá nos anos 50 e que traz músicas de protestos e questionamentos. Tem o rock melancólico, que aborda assuntos do cotidiano, como amores não correspondidos e relacionamentos amorosos. Mas as semelhanças entre os estilos musicais param por aí. Enquanto os sertanejos trabalham em ritmo industrial e buscam o sucesso a qualquer custo, com compositores, produtores, músicos e grandes investidores, os roqueiros goianos são mais discretos. Enquanto os sertanejos buscam espaços faraônicos e gigantescos, os roqueiros goianos preferem espaços como esse aqui, o Teatro Martins Sererê, que é considerado o templo do rock goiano. Márcio Júnior, um dos nomes mais importantes do rock goiano, é vocalista da banda Mechanics. A banda surgiu nos anos 90, fazendo rock autoral e sem pretensão de fazer sucesso. Formado em engenharia civil, Márcio Júnior não exerceu a profissão, mas foi na época da faculdade que se envolveu com a música. Fez mestrado em comunicação e doutorado em artes. Tem livro publicado e tudo. Márcio afirma que as bandas de rock de Goiás não são escravas do sucesso, como ocorre entre os artistas do sertanejo. A música sertaneja, ela atende o mercado, não tem outra aspiração que não essa. Né? Assim, a música sertaneja, inclusive, é uma música, né, formulaica, né, de certa forma conservadora. Ela não, né, não é uma música assim que tá ali pra questionar absolutamente nada, né? Né? A música sertaneja é uma música assim, ela é... Sabe, se a gente for pensar que rock é arte, né? A música sertaneja seria a indústria cultural. De fato, nem todos os roqueiros estão em busca de sucesso e fama. A maioria das bandas de rock criadas em Goiás é formada por amigos que tocam por hobby. É o caso do Tenente Tiago. Ele está na Polícia Militar de Goiás há 10 anos. Integrante da Rotan, grupo de elite da PM Goiana, o Tenente tem uma rotina pesada no combate ao crime. Mas quando tira a farda, o Tenente Tiago extravasa as emoções. O policial toca em duas bandas diferentes. Na banda Tiu, formada por 5 militares, o Tenente toca bateria. Já na banda Little Boy, o Tenente Tiago toca bateria e canta. O rock entrou na vida do Tenente Tiago quando ele ainda era criança. Teve contato com a bateria na igreja, onde começou a tocar com 10 anos. Eu ia lá pra frente, nos primeiros bancos ali, sentar e observar o baterista. E com o dia a dia eu percebi que eu conseguia executar o que aquele baterista estava fazendo. E um dia faltou todos os bateristas da igreja, eu fui lá na ousadia, assumi o posto e de lá pra cá nunca mais parei. Tiago cresceu, trabalhou como advogado, entrou na Polícia Militar, mas manteve a paixão pela música. Além de tocar bateria nas duas bandas, o Tenente Tiago também é compositor. Tem cerca de 10 músicas compostas. Algumas dessas músicas são tocadas nas apresentações. O trabalho dele como policial acaba servindo também de inspiração para essas composições. Muitas vezes, encontrando uma situação do dia a dia, serve como inspiração para a música. Positivo, o serviço policial militar, basicamente, de forma bem resumida, é o bem combatendo o mal.
E não há nada mais inspirador que isso. E por algumas vezes, de modo totalmente arrebatador, pode vir uma inspiração. A gente tenta anotar, porque às vezes pode sair da mente essa inspiração. Posteriormente, a gente trabalha na composição, a letra, posteriormente a melodia. Dessas 10 músicas escritas por você, quais que você fala assim, ó, realmente foi muito marcante no trabalho que acabou virando música? Tem uma música nossa que chama Soldier, Soldado, que ela toda parece ser uma guerra mesmo, propriamente dita. Só que a gente faz uma paródia aí, faz uma simulação de uma guerra com uma relação amorosa. Então, os percalços de uma guerra, eu vencer uma trincheira, eu passar por uma dificuldade, colocando isso, fazendo paralelo com a relação de amor mesmo. Urologista Leandro Ferro é de uma tradicional família de médicos de Goiás. Cresceu ouvindo MPB, Bossa Nova e artistas da Jovem Guarda. Na adolescência, conheceu o rock e se apaixonou pelo estilo. Estudou música e começou a tocar aos 17 anos. Leandro se formou em medicina em 2003 e 3 anos depois, quando fazia especialização na Santa Casa de Goiânia, conheceu os médicos Paulo César e Vinícius Amaral. Além de amigos, o grupo criou uma banda de rock. Os ensaios e apresentações da banda são momentos de confraternização para esse grupo de doutores. Para nós, acaba sendo um momento de relaxamento, de diminuir estresse, é um momento de esquecer dos problemas, de poder confraternizar com amigos, dar boas risadas e de aproveitar. E o que dizer desse legítimo roqueiro goiano? Pedro Costa chega no estúdio todo estiloso. As roupas, os acessórios e até a moto mostram que o rock é mesmo estilo de vida. O rock and roll, em principal, é a atitude, independente de estar no palco ou estar numa banda, é você viver intensamente suas emoções, raiva ou aquele sentimento de tristeza, fúria, é fazer, mostrar isso. Um estilo de vida. Exatamente, um estilo de vida. Pedro conta que a paixão pelo rock começou quando ele ainda era criança, aos 8 anos. Se encantou ouvindo Raul Seixas. Aos 12 anos, Pedro conheceu a música da banda goiana, criada há 25 anos pelo Fred Mica. Foi paixão à primeira vista. Eu estava numa loja de instrumentos, falei, cara, tem essa super banda de Goiânia que toca em todo lugar, e foi ali que eu conheci o primeiro álbum do Sun Road, né? Não era o primeiro álbum deles, claro. Mas, e aí eu ouvi aquilo, falei, caraca, eu quero isso pra mim. E começou como fã. Com certeza, como fã. De fã da banda, Pedro virou vocalista. Fred Mica é um dos precursores do rock em Goiás. A banda criada por ele surgiu em 97. Já gravou 10 discos, se apresenta em quase todo o Brasil e tem trabalhos lançados em 16 países da Europa, além de Japão e Estados Unidos. Fred Mica é dono de um estúdio de gravação e toca bateria na banda criada por ele. As portas do mercado internacional se abriram para a banda em 2003. Já é falecido, o saudoso Edu Bonadia, que conseguiu levar nossos álbuns para os Estados Unidos. Foi mais ou menos aquela história do Angra, do Sepultura. O pessoal viajou para fora e conseguiu colocar o álbum na gravadora e teve uma distribuição até legal. Isso foi 2003. Aí passamos 10 anos seguintes com essa distribuição. Na sequência, 2013, a gente lançou um álbum, Carving Time, que conseguiu uma distribuição ainda maior. Então, quer dizer, hoje em dia a gente já tem a distribuição em 16 países europeus pela Cargo Records, uma britânica. Ele distribui também nos Estados Unidos, Canadá e no Japão, através da Disc Union. Eu tenho vários cartazes aqui no estúdio de pessoal que a gente já fez turnês ou tocou junto aqui em Goiânia, abriu shows. Esse aqui, por exemplo, o Doug White, ele foi vocalista do Rainbow e do Yves Malmsteen, um guitarrista sueco, né? Hoje está no Michael Schenker Group, é um guitarrista alemão. O cenário do rock goiano é tão forte que existem vários festivais que atraem multidões,
como Vaca Amarela, Bananada e Goiânia Nós. Márcio é um dos criadores de um desses festivais. Nos anos 90, principalmente catapultado, né, pelo sucesso em escala mundial do Nirvana, que era uma banda independente, de gravadora pequena, que não almejava esse sucesso de fazer rock de arena e tal, né? Isso acabou influenciando várias cenas ao redor do mundo e articulando essas cenas. Isso aconteceu no Brasil, né? E em Goiás eu acho que tem um fator assim, que é super importante, que é o surgimento do Goiânia Noise Festival, né, que vai aglutinar bandas locais, nacionais e internacionais, né, um evento que já está na sua 26ª edição, e também o surgimento da Monstro Discos, né, que é uma gravadora e produtora, é a produtora responsável pelo Goiânia Nós, e isso vai dar uma projeção para Goiânia, que ficou inclusive conhecida, né, principalmente na primeira metade dos anos 2000, como a capital do rock independente, do rock alternativo brasileiro. Bruno Araújo é músico e produtor musical. Já tocou com artistas do sertanejo, mas não esconde a paixão pelo rock. Bruno confirma que a galera do rock é meio arredia e não se rende às exigências do mercado. O rock, ele tem muito de atitude roqueira, né? A gente até, eu vejo muito falar assim de certos artistas que não são do rock, mas que eu vejo amigos meus falar assim, ó, fulano é rock and roll pra caramba, e é um artista que toca MPB, que toca outro estilo. Então, essas pessoas, às vezes, colocam a atitude, a ideologia à frente da música. Mas tem uma galera apaixonada por rock em busca dessa modernização do gênero musical. Murilo e Gustavo fazem parte da banda Almost Down, criada em 2014. Murilo e Gustavo contam que o desafio dessa geração de roqueiros é fazer o rock ganhar visibilidade. Tem muita banda de qualidade, tanto que tá voltando, tanto que tá começando agora, tem muita banda de qualidade em Goiânia. Acho que é só fazer isso chegar pro público. Às vezes talvez é um pouco parte egocêntrica da gente acreditar que é muito bom. E às vezes a gente peca em divulgar isso, em levar. Porque a gente tem uma ajuda muito forte entre as bandas, isso é legal. A gente se ajuda, a gente conversa um com o outro e fala, vamos levar a gente, vamos tentar juntar, fazer um evento nós três aqui e trazer público. E levar isso eu acho que é o mais difícil. E talvez hoje o que a gente teria de maior avanço aí seria usar as mídias sociais que a gente tem, né? Para quem ficou curioso em conhecer a qualidade do rock feito em Goiás, é só procurar por bandas como Aurora Rules. Chimpanzés de Gaveta. Toda noite é pra rasgar. Inventando de sabores o que não tem gosto. Casa Bizantina. Meus passos anseiam por novos caminhos. Guerrilha dos Coelhos Mutantes. Vem você dançar comigo e dizer o meu ouvido. E Projeto Supernova. E não é só na capital que se faz rock em Goiás. A banda Insanidade de Catalão, no sul do estado, foi criada há pouco tempo e já está com músicas sendo tocadas em mais de 50 países. Então você já sabe, Goiás também é terra do axé, da música sertaneja e do rock, rock dos bons. Muita gente acha que Goiás é só sertanejo, ultimamente tem tido muito pagode funk, mas tem muito evento de rock aqui em Goiânia, muito evento de rock nos interiores do estado, eu já toquei em alguns, e pela internet a gente consegue ver. É uma grande gama de estilos de rock aqui em Goiás. Goiás, sim, é GIM Rock Seed, para quem é do rock sabe essa sigla, arroba GIM Rock Seed em tudo, hashtag, e é um movimento aí fortíssimo. Se você não conhece, vá numa casa rock. Se você não gosta de rock e tem medo, cara, confie, é tudo tranquilo, é tudo seguro. O rock and roll tá aí para te abraçar com carinho e te ninar gostoso. Muita verdade. Muita verdade no rock. Sinta o rock and roll. Ô
como é bom a gente ser um eterno aprendiz, né? Obrigado a Suzana, nossa produtora, Adriana Marinelli, editora, o Falso, editor de imagens, né? A todos vocês que proporcionaram o que eu aprendi com essa galera fazendo essa reportagem, não é brincadeira, né? São pessoas extremamente inteligentes, mas que vivem fora da caixinha, não tem espaço, às vezes, da grande mídia aqui em Goiás, mas a qualidade do rock feito aqui é muito bom. Tô apaixonado mesmo, eu tô ouvindo tanta coisa bacana, bandas que eu nunca ouvi falar, bandas que eu não sabia, mas que faz uma qualidade de som muito bacana mesmo. Tô apaixonado pelo rock e eu convido você para você ouvir, né? Então não tem, a gente tem um preconceito às vezes contra outro estilo musical, porque o sertanejo é muito forte aqui em Goiás, mas o rock, o cenário do rock é muito forte. Tem mais de 200 bandas. Eu peguei uma lista, foi difícil, viu, Tarone? Foi difícil escolher as bandas que eu iria citar, que eu citei nessa reportagem. Mais de 200 bandas em atividade aqui em Goiás, fazendo um rock de vários estilos aí, né? E a história de vida, né? É uma galera que fala a verdade, que tem estilo, que tem personalidade, tá nem aí para o que os outros vão pensar do cabelo, da roupa, do brinco, da roupa, da moto. Vocês são pessoas extremamente cultas. Eu adorei demais. Ó, um beijo a todos os roqueiros. Manda pra mim, vai lá nas minhas redes sociais, manda sugestões, que eu tô naquela fase ouvindo muito rock mesmo, viu? Muito bacana mesmo.